Aqui quem tá falando é o ET Garimpeiro. Pessoal, olha a pepita que eu achei lá no meu garimpo ontem. Olha que coisa linda. E pesadinha, viu? Ela é bem pesadinha. Pessoal, todo mundo que olha aqui pensa que é. Mas não é ouro não, pessoal. Isso aqui é perita. Dá junto com ouro, mas não é ouro. Tá bom, pessoal? Não vou enganar vocês, não. Isso aqui chama perita. Parece muito com a pepita, mas não é pepita, tá ok, pessoal? Pessoal, eu tenho um canal ET Garimpeiro aí, eu explico tudo sobre garimpo, pedras preciosas, ouro. Se inscreve no nosso canal lá, pessoal, para assistir nossos vídeos. Valeu, obrigado, hein?